Boa tarde, meu povo. Beleza. Pessoal, gravando mais um vídeo de TV Canal Família Unida. Ficando com um peixinho hoje, né? Tilápia. O tempo tá assim hoje, gente, ó. A posta bem bonita, ó. Hoje, domingo, dia... Que dia que é hoje? 14? 14 de janeiro, pessoal. Oi, filha. Priscilinha tá ali, ó. Dá um tchau, Pri. A Nata, minha nora, tá ali também. Um tchauzinho. Olha o Eduardo lá, meu cunhado. Dá um joinha aí, Eduardo. Olha lá. É. Fritando um peixinho aqui, pessoal, hoje. Tilápia. Será que tá bom, gente? Tá sendo bom, será? Você tá doido. O golzinho tá bom aqui, ó. Tá ótimo. A lenha hoje tá boa. Martinha tá aqui, ó. Lavando a loucinha. Pessoal, já tiramos um pão daqui. Já tiramos uma fornada de pão aqui, né, Marta? Cadê o pão pra negociar? Depois nós mostra, né? Tá fundo da mesa? Ringo e Rambo. Aí, ó. Dobro infalível. Pensa uns cachorrinhos bons, gente. Vou mostrar o pão pra vocês aqui. Largando a travar, ó. Você tá doido. Maciozinho. Já devoramos um. E tem, ó, o outro. Hoje, domingo aqui, almoço família, pessoal. Eita! Quem sabe o que é isso aí, pessoal? Pessoal do Nordeste gosta demais, nós que também gosta demais, hein? Feijão de corda, feijão verde, feijão da farofa. Você tá doido, mas é bom demais. Pessoal, nós encontramos ontem. Aqui pra lá já não tá tendo. É a quartinha da bagunça, gente, ó. Acho que nunca mostrei, não. Ó. Mangas, manga Palmer, misericórdia, mais gostosa, hein? Boa demais. O Drelzinho tá ali pra dentro. E nós vamos continuar no vídeo aqui. Assando aqui o... Assando, ó, fritando aqui o peixe. Gosta de peixe aí, deixa no comentário. Um abraço aí pra todos os amigos, né? Obrigado mesmo, Deus abençoe a todos. Passamos de 80 mil amigos, né? Alguém tá, olha só. Deixa eu fritando aqui, que tá cozinhando uma carne de panela, carne bovina. Depois eu mostro aí mais, viu, gente? Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Graças a Deus, estamos bem. Tá meio escuro aí, né? Aí não tá aparecendo aí, você tá doido? Tá escuro. Se bem já é 6 e pouquinho, mas não tá tão escuro assim não. Acho que a câmera mesmo, o celular tá meio
pedindo outra, né? Pessoal, família, vocês, tudo jóia? Tudo na paz de Cristo? Eu espero que sim. Continuação do vídeo, pessoal. Comigo nós estávamos com a família aí, né? Deixa eu mudar aqui. Domingo, oi, filha. Depois. Domingo nós estávamos entre... Oi, filha, peraí. Depois. Entre família aqui, Rodriel, a Nathalie, minha nora, Priscila, né? Aí estava fritando com a tilapinha, pessoal, peixe. Coisa boa, hein? Tilapia é um peixinho bom, hein? Você tá doido. A Marta tá aprendendo aí, vamos ver, vamos ver se eu vi de frente aqui, não sei se vai dar pra ver lá. A Marta tá aprendendo aí os carneiros. Os carneirinhos a gente deixa solto. Ó, o bicho pode se cuidar não, o bicho vai longe, hein. Tem uma cerquinha de choque ali, mas eu quase não deixo. Fica mais desligado, né. Gente, mas tá aparecendo aí, aí ó. Mas tá bem, bem escuro, né? Olha, dona Marta. Boa tarde, tudo bom? Ele comendo milho. Encheu de capinha por cima. Eu vou no balde mais fundo ali, Marta. Joaquim. Será que essa carneirinha tá freia mesmo? Tá achando muito novinha pra tá freia. Lindo. Esse aqui atenta o carneiro, atenta o gato. Pensa num cachorrinho. Joaquim. Ei! Ei, senhorita! Ah, tem um pezinho no chão. Vai dar uns filhotinhos bacana a aparelhinha, né, Marta? Olha os olhão dele. Olha os olhão dele. Olha os olhão dele. Oi, dona. Tá? Não tem que amarrar nada aqui não? Dá uma cordinha assim, eu abrir, né? Deixa eu olhar um pouquinho. Uma cordinha aqui em cima, mostra pessoal aqui, aqui ó. Essa alavanquinha, se começar a bater aqui, ela abre, ó. Ó. E abrir a noite aí não é bom não. Mostra aqui. Eles pra não ter perigo, né? É, se bem que é perto da casa. Aqui é a mangueirinha, pochete, a casa é lá, tá vendo? Olha lá embaixo. Só que é perigoso, né, gente? Escapar e ir pra longe. Olha o bandido. Quase não apareceu umas filmagens mais, né, Marta? Olha o bandido. Não? Bandido? Não quer aparecer não, você viu? Falou não? Não? Pessoal, mas tá bom então. Valeu, viu? Muito obrigado aí, Deus abençoe você, toda a sua família, né? O nosso carinho aí especial pra todos vocês. Olha os cachorrinhos. Olha os filhotinhos da Mel. Olha os filhotinhos da Mel, que bonito, que gracinha. Esse aqui é um machinho. Só tem esse machinho, gente. Olha ele. Olha os pertinhos. Só tem esse machinho. As outras quatro é fêmea. Olha lá. Essa que a gente vai deixar pra gente. Olha o celular. Vai! Vai! Thank you.
desculpa aí, pessoal. Caiu o celular. Se der pra cortar, eu corto depois essa parte. Senão, aí a outra, ó. Esse foi mais um vídeo TV Canal Família Unida. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal. Forte abraço. Valeu.